Ah, mas chapa soft, mano. Kanga é uma forrenda, não? Não, então vamos cá te ficar em badara de hoje. Tu lhes monia isso caiatro. Na baba resto joaz, mo yo mo hararo nyo arangesto yao. Vamos chinar vira mtsamboro. Hakuwa mtsangam jabone de azin mamuzu. Ah, baba rito para o trangi na razmengi na. Bakurso azimu azitu bakuta ata daraja azimu. Oh, no, c'est pas possible pour. Narvote tu, machaka soif. Basi mhambeti. Fonde makuro. Narvote tu makuro, so azimu daraja ta skurso fa. Sorry, camera.